Eu até tenho um ursinho que eu trouxe. Eu comentei sobre essa, mas só passei, né, o assunto, sobre esse essa escola, fica numa cidade de Isium. É um ursinho de pelúcia que as crianças costuram à mão. Engraçado a cultura da Ucrânia, né? Eles preparam as crianças para serem realmente assim donas de casa, trabalhadores de lavoura ou de outras coisas desde a infância. Eles vão vendo ali o talento natural da criança e vão desenvolvendo e as crianças dessa escola de uma cidade chamada Izium depois quem quiser pesquisa tá Costu costuravam a própria mão as menininhas os ursinhos e esses ursinhos eram vendidos e o dinheiro revertido para o esforço de guerra para a Ucrânia cara mas está falando de merrequinha está falando de centavos é dinheiro para comprar comida para a própria escola entendeu isso isso também é esforço de guerra é para alimentar as crianças da, daquele vilarejo específico. É para botar combustível no ônibus que leva e traz as crianças da escola. A gente não está falando do esforço de guerra de comprar arma e munição só não. A está falando de um contexto. E quando houve a ofensiva de Kharkiv, os ucranianos foram avançando, retomando o território de um lado e o russo retraindo do outro. Então, conforme o ucraniano avançava de um lado, o russo retraía do outro. E o que, que o russo fez no caminho? Cercava as escolas, hospitais, e nessa escola especificamente, eles tiraram todas as crianças, estupraram estupraram ao pé da letra e executaram. As que não morreram com um tiro na cabeça, morreram enforcadas e foram penduradas em árvore ou tiveram a cabeça pendurada em galhos de árvore. E. Esse é o tipo de perfil soldado com quem eu combati lá, contra quem eu combati. Fez isso com crianças. Estou falando de crianças de dois anos de idade até seis, sete, oito anos de idade. Estupradas. Então, imagina você que tem filha agora, para para pensar. Você que defende o russo. Você que defende esse tipo de ser humano, que nem deveria ser chamado de ser humano. Pegar uma criança, um bebê de dois anos de idade arrancar a roupa estuprar você mata pelo estupro que um bebê morre só pelo ato e no final você amarra uma corda no pescoço dessa criança e pendura numa árvore então é esse o perfil de soldado que vocês que defendem Rússia estão defendendo estou falando de uma entre milhares de cidades que passaram pela mesma situação posso dar o exemplo de Suni duas mil pessoas executadas com tiro na cabeça e jogada na rua para todo mundo ver tá na internet para quem quiser ver para quem não acredita e ainda tem pessoas que defendem esse tipo de soldado que estupra que mata e que faz isso sem o menor pudor eles filmam eles gravam e eles postam rindo do que eles fizeram e ainda tem infeliz para defender essa Raça de maldito soldado russo.